Conheça a expressão máxima da sofisticação na cidade. A EZTEC apresenta Expression Ibirapuera by EZ. Tá demais. No coração da Vila Clementino, perto do Parque do Ibirapuera. Exclusividade total em um projeto de altíssimo padrão com metragens fantásticas. Tenho certeza que você vai se apaixonar por esse projeto. Conta um pouquinho do Expression. Gente, o lazer é exclusivo. Olha só, tem piscina coberta de 25 metros, piscina infantil, piscina adulta externa de 20 metros, fitness design by companhia atlética, tem salão de festas com lounge, enfim, é completo. 3 e 4 suítes de 122 a 169 metros quadrados, 2 e 3 vagas de garagem e depósito. E um endereço exclusivo que é a Rua Sim. Coronel Lisboa. Boa, super arborizada, linda. Venha conhecer esse decorado fantástico na Borges Lagoa 232 ou pela Coronel Lisboa, número 713. Telefone 5568317. Tem dúvida, aponte seu celular para o QR Code e você vai conhecer mais desse projeto fantástico. E também tem nosso site. ezetec.com.br. Então corre e aproveite. Vem conhecer.